a Conferência de Saúde Indígena é uma conferência bastante esperada pelos povos indígenas, exatamente por estarmos vivendo um novo momento da política, onde a CESAI assume um papel importante, né, junto aos distritos autônomos, e é o momento de estarmos avaliando o subsistema e o SUS. Então, para os povos indígenas, é um momento de fortalecimento, porque o controle social tem sido parte importante em toda a construção do processo. Então, a quinta conferência vem para consolidar a política de saúde indígena nesse país, com a participação efetiva dos movimentos indígenas, dos povos indígenas, do controle social. Quinta Conferência Nacional de Saúde Indígena, de 25 a 30 de novembro. Saiba mais em saúde.gov.br/5CNSI.